Mas Sasuke deixa transparecer pra garota russa que ele é literalmente um Aiyan no Koji nesse anime, tá ligado? Tudo começa com a garota russa falando que tinha feito merda na ausência do Sasuke. Afinal, ela meio que tinha dado uma certa vantagem pra Yuki numa entrevista que teve do colégio, tá ligado? E ao saber do motivo, né, a Yuki no caso foi pra cima da garota russa se pagando de vilã e depois foi até ela pedindo desculpa, falando que tava levando o peso da morte do seu irmão, os carai, mentiu pra caramba, tá ligado? Meio que pra deixar a Ayla deprimida, sabe? E realmente tinha funcionado, afinal, a Ayla tava deprimida. Então, ao perceber isso, a Ayla se acalma, né, e vai agradecer o nosso prota, que simplesmente tava sorrindo com essa carinha de arrombado, essa carinha de mal amado do caramba, tá ligado? Essa risadinha safada. Afinal, ele havia ficado empolgado em saber que a sua irmã tinha alguma carta na manga. Não só ele ficou empolgado, como a Ayla ficou empolgada também, mas deixa baixo, Neng, deixa baixo. Contudo, o prota fala que os motivos dela eram tão nobres quanto os motivos da Yuki, tá ligado? Dá aquela famosa babação de ovo pra cima da garota russa, deixando ela toda animadinha, falando que parecia mais uma declaração de amor vindo dele. Que isso, vai dar em cima de mim no 12, é? Ah, se lascar, mano, não pode falar mais nada que eu tô apaixonado agora, é?